Confira agora um bate-papo com o maior especialista em embarcações do Brasil, diretamente do Rio Boat Show. Estou aqui com um especialista em embarcações. Como é que tu está vendo essas embarcações Boat Show Rio de Janeiro em 2011? Olha, Boat Show Rio de Janeiro 2011 é um salão histórico. Nós nunca vimos tantos barcos de primeira linha bordo a bordo. Eu nunca pensei realmente que eu fosse ver isso tão cedo no Brasil. Temos os melhores saleiros do mundo, franceses, americanos, ingleses, italianos, aqui, bordo a bordo. Então quer dizer, foi pela primeira vez, como tu falasse, veio os barcos estrangeiros por um boat show no Brasil, né? Sim, já tínhamos barcos estrangeiros em outras edições, mas nunca nessa quantidade, nunca com essa qualidade. Foi uma surpresa boa para todo mundo, né? Concorrência é saudável. Como é que tu está vendo as embarcações brasileiras? A qualidade das embarcações brasileiras? Isso que é interessante, né? O Brasil não ficou para trás. O construtor brasileiro aprimorou o barco do Brasil briga com os importados e o barco do Brasil tem uma vantagem que é feita para as condições brasileiras. Então, nós teremos os dois produtos, o nacional e o importado. Para todos os gostos, então, né, Márcio? Todos os gostos e todos os bolsos. Com certeza. Olha, pessoal, esse entende. E o Rio Boat Show realmente está um sucesso. Vamos ver mais um pouco com a gente. Emoção e adrenalina com a novidade do mercado náutico, é o Jet Boat. Boat é uma embarcação híbrida, com o melhor da lancha e do jet ski. Sua principal característica é a propulsão hidrojato, o mesmo princípio dos jet skis. Sistema parecido com o das turbinas dos aviões, só que com água no lugar do ar. A água é captada no fundo do barco, sugada, comprimida num tubo e injetada para trás por uma espécie de rotor. É uma interessante mistura da lancha com jet ski. Da lancha tem-se o casco, do jet ski tem a forma de propulsão, que são os jatos de água no lugar dos tradicionais hélices. Esse é o principal atrativo dos jet boats, a simplicidade de funcionamento, assim como a sua segurança. Comemoração à Batalha Naval Riachuelo, a Escola de Aprendizes de Marinheiro de Santa Catarina participou de uma ação cívico-social no Parque de Coqueiros. Essas ações têm como objetivo prestar apoio à população através dos profissionais presentes no evento. Durante todo o sábado, o público teve acesso a serviços básicos e orientações à saúde, dançoterapia, palestras, apresentação de banda de música, atividades físicas de baixo impacto,
brincadeiras, brinquedos para as crianças, entre outras atividades. O evento ainda contou com a ilustre presença da Companhia de Preservadores de Viaturas Militares Indestrutíveis, que disponibilizou uma exposição para a população, bem como um estande da Capitania dos Portos de Santa Catarina. A Batalha Naval do Riachuelo se deu em 11 de junho de 1865. Foi um evento decisivo na Guerra da Tríplice Aliança e o ponto culminante da ação protagonizada pela Marinha do Brasil. E o programa Náutica e Companhia de hoje, especial de Buenos Aires, fica por aqui. Na próxima semana, teremos muito mais mar para vocês. Um abraço e até lá! Se você tiver alguma dica ou sugestão para o nosso programa, entre em contato através do nosso site www.programanauticicia.com.br. Não deixe de nos acompanhar também nos horários alternativos. Um beijo e até lá! Better go to the night of me, I'm right.